Salve, salve, rapaziada, Tavares 160 na área, começando mais um videozão aqui pra vocês. E hoje o vídeo é top, mano. Primeiro eu queria mostrar pra vocês aqui o seguinte, olha o que chegou pra Startona. Daquele jeito, quem sabe que peça é essa? Isso aqui é a bananinha lateral aí. Só que é o quê? Da frente da Titan. Ó, da frente da Titan pra pôr na Startinha. Só que, mano, infelizmente só chegou isso, ó. Essa lateral e a outra que tá aqui embaixo. Não chegou essa frente e também não chegou essa parte que segura o painel, mano. Então a gente não vai conseguir pôr na Startinha essas novas carenagens aqui. E essa carenagem aqui tá de uma cor diferente? Tá. Depois eu mando pintar, vai ficar pelo, beleza? Então hoje o vídeo não é colocando a frente da Titan na Startinha. Esse é um outro vídeo que vai sair aí no canal, beleza? O vídeo de hoje é o seguinte, o vídeo de hoje é com a Tiger. Tiger, nova moto do canal, Big Trail do canal. Mano, tô curtindo demais essa moto é sensacional, mano. Eu gosto bastante da moto. Quando eu tô andando, querendo andar todo dia com a moto, certeza que eu tô gostando dela. Então eu fui lá na Honda, busquei as bananinhas e olha o que eu busquei pra ela também. Quem sabe o que é isso aqui, ó, é da marca Give. Não tenho nenhuma parceria, beleza? Porém, é eles que fazem essa peça aqui que eu vou colocar na Tiger. Então, né? Ó, só pra vocês verem. Muitas pessoas estavam me pedindo isso, ó. Quem manja? Suporte pra baú, só que o medalhão. Por que os caras falam medalhão? Por causa disso aqui, ó. Dessa parte aqui, dessa lateral que parece um medalhão mesmo. Dá uma atenção. É tudo bem trabalhado, mano, ó. Nos mínimos detalhes. Beleza, esse daqui, ó, eu já sabia que era fácil. Mas eu achava antes que era o seguinte. Que era só vir aqui na Tiger, papum. Porque isso aqui já é muito caro, entendeu? Ah, não. E aí eu percebi que é o seguinte. Não tem como colocar direto na Tiger, ó. Ele enrosca na alça, ó. E também a furação aqui do suporte de baú da Tiger não bate nesse suporte aqui, ó. Entendeu? E eu peguei pra baú nacional, não peguei pra aqueles internacional de alumínio, não. Eu nem sei se eu vou ter aquele de alumínio, entendeu? Colocando mais por estética mesmo. E aí isso aqui já é caro, falei, nossa, mano, vou ter que gastar mais. Realmente, tive que gastar mais e tive que comprar isso aqui, ó. Isso aqui, ó, é uma base pra base da Tiger pra colocar esse suporte de baú aqui, mano. E é da Chapão, ó. Uma chapa, na verdade, só furada e tal. E aí ela prende no bagageiro da Tiger. E o bagageiro do baú prende nela, mano. É tipo, é uma história começo, meio e fim, entendeu? Vem tudo bonitinho aqui. Esse daqui eu peguei ali no Marquinho Motos. Fechou? Então, vou estar instalando aí pra vocês verem o resultado de como que vai ficar. Já vou adiantar aqui pra vocês também uma grande novidade, mano. Peguei uma moto nova lá na Honda, mas por enquanto eu não vou falar nada pra vocês. Quando ela chegar, eu mostro pra vocês tudo bonitinho. Se pá, não vai ter nem vídeo saindo nem concessionário, né, mano? Porque tá meio enjoado esse tipo de vídeo aqui no canal. Mas eu peguei, é uma moto que vocês curtem bastante. Vou trazer vários conteúdos com ela aqui no canal, beleza? Então aguardem também os próximos vídeos que vai vir essa moto nova aí. Enquanto isso, vamos instalar esse bagageiro aqui na Tiger pra vocês verem como que vai ficar, beleza? Mano, pra instalar é muito fácil, ó. Tem essa maletinha aqui que eu ganhei de um site que eu tinha uma parceria antigamente, mas vocês acham até no Mercado Livre. Mano, essa maletinha aqui dá pra salvar uma vida, velho. Tem todas as ferramentas numa caixinha bem pequena. E ela é pequena mesmo, ó. Eu uso tanto ela que eu já perdi até umas pecinhas. Você vai ver que tá faltando algumas pecinhas. Só três, no caso, né? Mas, ó, ela é bem pequenininha, mano. Eu uso ela pra tudo, pra mexer nas motos, mano. Se você quer mexer na sua moto, aprender a mexer na sua moto, compra pelo menos uma maletinha dessa daqui, ó. Salva de verdade. E é com ela que eu vou fazer a instalação aqui do bagageiro da Tiger.
ficou. Suporte baú medalhão aí da Give. Coloquei o outro suporte da Chapan aqui por baixo. Foi meio complicado, porque tinha que jogar essa parte do suporte aqui, ó. Isso aqui, na verdade, é um reforço. Aqui, ó, na alça da moto. Por quê? E a pessoa, o garupa que tá aqui, geralmente sempre apoia no baú. E aí força pra vir pra trás. Então, o que reforça aqui, que dá apoio, é essa barrinha aqui, que gruda aqui no parafuso da alça. Beleza? Ó aqui de cima como fica. Bonito, não fica zoado, tem as tampinhas tudo aqui. Teve só um pequeno probleminha aqui, essa... uma porquinha que vai aqui, que prende esse parafuso, tava meio ruim, então eu tive que meio que refazer a rosca pra conseguir rosquear ele. E ó, a traseira como fica. Tranquila também, né? Deu mais uma encorpada ainda, que ela tava bem magrinha na traseira, agora a traseira dela parece que ficou mais alta. Deu mais uma encorpada. Só pra vocês entenderem, ó. Essa base da Chapan de aço, a única coisa que ela faz é erguer, ó, pra não pegar nas alças. E dá pra pôr esse suporte aqui, ó. Fica suspensa. Tem uns pinos aqui, ó. Uns espaçadores que dá certinho, ó. Entendeu? E fica assim, mano. Bonitão. Principalmente de lado, que tem o nome escrito Give aqui, ó. Em prata. Daquele jeito, ó. Vou ligar a moto só pra vocês verem. Vou ligar também o pisca-alerta. Olha como fica a chave. Dá atenção. Você tá maluco, mano. Essa lanterninha também traseira aí dá uma ajudada monstra. E olha o que eu tenho aqui, ó. Baúzinho Traffic. Monolock. Da Give também, ó. Original da Give. Lembrando, rapaziada, que tem tipo assim... tem dois tipos desse aqui. Tem o que é pra suporte internacional, que é os baús aí de alumínio. E tem os pra esses monolock aqui, que é esses baúzinhos mais simples. Se eu coloco outro, não vai caber nesse baú aqui. Que são coisas totalmente diferentes. É estilo de baú diferente, mano. Ó, vou encaixar esse aqui, ó. Ai, que brisa, mano. A moto mó cara. Aí você mete logo esse baúzão aqui, ó. Dá nada, fala aí. Dá nada, fi. Ficou chave também, ó. Traffic. Pesado, mano. Nossa, se fosse de alumínio é outra fita, né? Mas como não é, esse daí já dá pra salvar numa viagenzinha, mano. Não ficar carregando mochila, entendeu? Ó que top. Mas é claro que eu não vou deixar com esse baú aqui. Pode ser até que eu use, eu não vou negar, não. Deixa eu abrir aqui ele. Aí aperta aqui, ó. E ele solta. É claro que eu não vou usar esse baúzinho aqui, entendeu? Eu coloquei mais... por estética mesmo, porque eu acho bonito. Deixa a moto mais encorpada. Mas se precisar, tá aí à disposição, nós usa também, não tem erro. Então é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aí o que, vocês acharam, se ficou top na Tiger ou não. Deixa aí nos comentários. E se tem alguma peça que tá faltando eu colocar nela, também já comenta aqui, porque eu vou estar lendo todos os comentários, fechou? Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Vral, fui!